Look, see, I remember when I met you as a sophomore. Started out as friends, but I knew that we would want more. Hit your favorite restaurant with your favorite. Inocente. Eu sou Caio Inocente. Estamos aqui no O2. Umas tarefas pra fazer aqui no O2. Esse bloco tá me seguindo. Sei não, esse bloco tá esquisito. Aqui na. Navigation. Navigation. Ele tá me seguindo, tá me seguindo. Eu vou morrer. Vai de perto de mim. Ih, rapaz. Já mataram o preto. Mataram três, meu amigo. Já passaram a faca em três. Passaram a faca em três. O senhor tava me seguindo no corredor. É ele. O cara saiu fora. O senhor deu no pé. E aí? Quem é? Ah, vou voltar no banco. Dane-se! É ele! Eu não sei, né? Eu só tô acusando. Eu vi o roxo fazendo task nas armas. Rosa, porque falas? Te dou kill cooldown. Hã? É o quê? Ih, rapaz, e aí? Não deu porque lá eu dei skip. Ninguém foi ejetado. O roxo e o vermelho estão fazendo duplinha, né? Vamos lá embaixo que tem lixo para jogar, né? Então, vamos aqui no armazém. Sei não, cara, esse branco tá suspeito. Elétrica. Oh, rapaz, tem combustível pra fazer. Esse trabalho dá trabalho, porque ele é grande. Vamos lá. Vamos fazendo tudo que tem no caminho aqui para fazer. Vamos aqui encher os motores. Acho que é a última coisa que falta, né? Pegar mais um pouco de combustível. E daí eu acho que eu terminei. Terminei com todas as minhas tarefas. Não são muitas, mas. O Rosa tá aqui desconfiado de mim. Ah, não, não é aqui não. Lá embaixo. Opa. Achei o Rosa em frente à segurança. O branco. Eu tô desconfiado. O branco eu tô desconfiado. Branco safado. Eita, rapaz. O branco eu tô desconfiado. Eu tô desconfiado, eu vou votar nele. Branco na cara dura. Será que ele é o bandido? Bandido. Salafrário. Será? Já se entregou.
Se entregou, bandido. Rapaz, povo da boca suja. Povo da boca suja. Bora, branco. Voltou não. Afe Maria, meu amigo. Tomou um pé na bunda. Era ele, não era? Era. Eu tava desconfiado dele. Inocêncio. Inocêncio. Tem um monte de tarefa pra fazer. O cara botou trocentas mil tarefas pra fazer. Vamos ver se vai dar tempo, né? Porque a velocidade que o povo tá andando aí, ninguém vai ficar vivo no final, não. Vou morrer. Vamos lá. O que mais tem que fazer aqui? Cadê o botão? Sure. Vermelho com vermelho, azul com azul, amarelo com amarelo, roseta com roseta. Mas já? Quem morreu? Mataram o vermelho. Preto, confia. Eu sou que cor? Eu sou amarelo. Preto, confia. Se não for ele, sou eu. Beleza. Escreve aqui, beleza. É o preto, né? Toma. Toma. Tá quatro. Bora, negado. Volta aí, volta aí, volta aí. Se não foi, sou eu. Vamos ver, vamos ver. Se não for ele, és tu. Não era. Ah, se lascou. Pronto, agora é a vez do. Agora é a vez do verde escuro. Agora é a vez do verde escuro. Vai tomar na tarraqueta. Aí todo mundo de verde escuro. O cara fez. Essa mulher fez vingança. É um idiota mesmo. Mente pequena. Mente pequena. Ê, povinho da mente pequena. Vou lá pra navigation. Navigation. Asian Navigation. Vamos lá para o escudo. Esse rosa vai me matar. Sabia, cara.
Rosa me matou. Bandida! Eu acho que as configurações do assassino tá muito longe. Ele tá matando de muito longe. Ele não é pra matar tão longe assim, cara. Eu tava lá do outro lado, velho. O assassino tá com o range muito grande. O assassino tá com range muito grande. Ele tá matando o cara do outro lado da sala. Tá muito OP, tá muito difícil, cara, porque o cara mata o outro do outro lado da sala. Tá muito OP, muito. Vamos aqui pra elétrica. Ah, tá, as coisinhas pra fazer aqui. Caramba, matou todo mundo, velho. Passou a faca. Nossa, velho. Tô jogando com Ted, cara. Olha só. Canal do Ted. Tá todo mundo jogando esse jogo, cara. O jogo tá num hype tão grande. Tá todo mundo fazendo. Tá num hype muito grande. Navigation? Cara, eu ia pra Navigation, velho. Cara, me matou. Fui assassinado. Eu fui assassinado. Não. Tristeza. Tô tão triste. Ninguém viu. Na verdade, eu acho que um viu. Eu nem lembro mais porque foi que me matou. Foi o Thanos que me matou. Eu não lembro mais, não. O laranja matou e entrou na tripulação. Vou no laranja. Ih, rapaz. Ih, rapaz. Será? Tchau, laranja. Laranja tomando a tarraqueta. Vamos descobrir. Tomou na tarraqueta. Nossa, cara. Era ele? Era. Vamos fazer todas as tarefas que tem pra fazer. Vai logo adiantando tudo isso aqui, porque tem muita tarefa. O cara colocou muita tarefa pra fazer. Não vai dar tempo de fazer tudo isso. Corre, negada. Administração, cadê? Administração. Eu nunca vi fantasma ter carteira, mas tudo bem. A gente não pode questionar o jogo, né? Fantasma tem carteira. A gente não pode questionar as coisas, né? Então, só as coisas são as criaturas. Aqui na navegação de novo. Security. Vamos lá para security. Ih, rapaz, acharam marrom corpo. Acharam marrom defunto, marrom presunto. Tá aqui, ó. Fantasmas. O impostor desconectou-se. Era o Ted e o Ayano Chan. O Ted se desconectou. Por quê, rapaz? Inocente. Aqui pro Céu 2.
Não é CO2, né? O2, né? Eu tô dizendo CO2, mas é O2. Vamos aqui para navigation. Download. Download de todas as informações. Eu vou morrer. Eu vou morrer. Tô sentindo minha morte. Ih, acharam o azul, ó. Acharam o azul. Quem? O roxo? Na elétrica. Mas quem? Tá dizendo que foi o branco. Matou e entrou na tubulação. Roxo. Branco. Deve ter matado e reportado. Mas quem reportou? Foi o branco ou foi o roxo? Foi o roxo. Se não for ele, é você. Vamos votar no branco. Vamos votar no branco. Se não for ele, é o roxo. Vamos ver. Nossa, votaram no roxo. Caramba, não, velho. Era ele? Não era, é o branco. Agora é o branco. Agora é a vez do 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 branco. Vamos lá, Maria Leal vai dançar. Juro que não sou. Vamos descobrir daqui a pouco. Era ela. Olha aí, rapaz. A bandida saiu, a bandida. Não aguentou a pressão. Não aguentou a pressão. E é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado de mais um vídeo de Among Us. Um jogo que tá com um hype muito grande. E eu tô curtindo muito fazer. Espero que vocês também estejam curtindo jogar. Não, jogar não. Assistir. Mas se vocês quiserem jogar, esse jogo eu tenho certeza que vai rodar em qualquer computador. E é isso. Deixa um gostei se vocês gostaram. Compartilhe com seus amigos. Se inscrevam no canal. Deixa um comentário se quiserem. E é isso. Vou indo nessa. Valeu.